E aí galera, tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Dragon. O vídeo de hoje tá top, de demais rapaziada, olha o que vazou aí. Uma fotografia, um videozinho aí de um possível novo dragão. Deixa nos comentários o que, que vocês acham aí. Qual o dragão que pode estar tá vindo? Eu não faço nem ideia. Então, antes de começar aqui botar o vídeo pra rolar aqui, ó, vai botando aquele like, se inscreve no canal. Se você não for inscrito, marca aquele sininho porque o couro vai comer, a cobra vai fumar. Rapaziada, tá louco demais. Vamos botar aqui pra rodar aqui, cara. Vamos ver o que, que tem nele aqui, tá, galera? Vamos ver o que tem nele aqui, nessa imagenzinha aqui, ó. Ô, moleque, olha isso passagemzinha sinistra aqui, né, estranho, malandro, estranho, não tem dragão nenhum, tem um goblinzinho ali, os bagulho pegando fogo, rapaz, não sei, não sei explicar o que é isso aqui não, cara, não sei explicar o que, que é isso, vamos voltar na mensagem lá, galera, vamos ver aí, ó, o que, que tem na mensagem ali, ó, beleza, ó, vamos lá, vamos clicar aqui, galera, vamos clicar aqui pra gente poder dar uma traduzida aqui, ó, Vamos traduzir aqui, ó. Alguns caminhos não devem ser seguidos. Rapaz, vocês deixam nos comentários aqui o que vocês acharam aí dessa brincadeira. Porque eu fiquei assustado, moleque. Então, já que tá vindo um novo dragão aí, tomara que não seja esse dragão... Especiais aqui, né? Seja um dragão tipo esse daqui Que a gente deixa full e depois conquistou o ouro Então o que a gente vai fazer aqui? A gente tem 204k de ouro Nós vamos partir pra brincadeira, galera Vamos partir pra brincadeira aqui Pra gente poder tentar conseguir ouro aqui Pra quando lançar esse dragãozão aí A gente comprar, tá, galera? Vamos lá Sua classificação foi 47 aí, beleza Show de bola Vamos ganhar mais 7k de moedinha Show, isso aí é muito importante Essa aqui são as missões aqui, ó Mergulho por... Do... Depois eu faço isso aqui offline, tá, galera? Eu vou só cair para dentro do ouro moleque vou só cair para dentro do ouro aí porque o couro vai comer a cobra vai fumar vocês vão botar naquele lá que like, rapaziada amanhã eu vou ver se eu faço o x1 aí do desse do umbra e desse dragãozão aqui boladão tá galera vambora vambora pega todo mundo aí opa opa tuba desce garoto desce isso aí ó garoto isso aí ó vamos lá vamos lá pega tudo aí que tem direito é, parceiro, tô fazendo um espelhamento aqui no telefone aqui, no jogo aqui. Eu não sei se a qualidade vai ficar boa. Vocês deixam nos comentários se vocês acharam que a qualidade de áudio, de, de vídeo ficou legal aqui, tá, galera? Que eu ainda vou fazer a edição para dar uma melhoradinha, né? Para deixar mais top. Rapaziada, eu quero ouro. Eu quero ouro, não quero pontuação, não quero nada. Eu só quero conseguir ouro para gente poder ir juntando, né? Que esse daqui custou um milhão de ouro e um milhão de ouro é carne de pescoço de conseguir, hein, rapaz? É difícil. Vamos lá jogar dez minutinhos de alegria aqui, rapaziada, pra poder ficar como? Da hora, né? Vamos lá. Um videozinho de 10 minutos já é suficiente. Que a galera só assiste dois minutos aqui. Não sei por que a galera não assiste mais de dois minutos. Joguinho divertido da porra, malandro. <laughs> Joguinho divertido da porra. Pega ele aí, ó. Vamos descer por aqui, ó. Pega ele pela cara. Dá na cara dele. Dá na cara dele. Porque a gente aqui é o quê? Vambora, Tuba, vambora. Tem que vir uma febrona de ouro aí, hein, galera. Só tomo com 200k de ouro, beleza? Tem que vir o bafo quente pra ele poder pegar eles, tá, rapaziada? Vamos lá, vamos lá, Tuba, vamos lá. Que a cobra vai fumar, o couro tá comendo. Opa, pega ovelhinha aqui, vamos entrar aqui, galera. Vamos entrar aqui. Que aqui sempre tem umas paradinhas aqui da hora, aqui, ó. Igual esse lobinho aqui, lobinho, não? Leãozinha. Né? <laughs> Lobinha é sacanagem, Tuba. Lobinha é sacanagem, beleza? O tubo dele era pra ser maior, né, cara? Era pra ser bem maior o turbo dele. Então a gente tem que focar em deixar ele full, galera. Ó, bafão quente. Focar em deixar ele full. Pra parada aqui ficar insana, galera. Parada aqui ficar insana aqui. Imagina ele full, galera. Ele fullzaço. Vem um novo dragão zorte aí. E a gente consegue pegar. Tem que botar... Opa, subimos de nível aí, ó. Tem que botar eles, é, alguns itens especiais aí, mano. É, tipo... Godzilla. Tipo... Magia negra lá, né, o... aquele tubarão mago negro Pô, esse abismal aí, topzera demais Tem que vir pro dragão aqui, cara Umas paradas da hora, cara E eu tô vendo que a Ubisoft, ela tá focando maneiro mesmo no, no jogo do dragão, cara Sempre tá vindo atualização, até mais do que nos outros Uma outra parada que, porra, eu queria, já mandei mensagem pra ele Mas ele não responde o tuba, né, cara É, eu acho que eu sou o único youtuber que faz vídeo de hangry aí e o Ubisoft não responde, o Ubisoft não gosta do tuba, não, rapaziada. Não gosta, não. Não responde o tuba. O que, que eu tava pensando? Falei pra eles o quê? Tentar trazer um jogo de dinossauro, mané. Caraca, não tem, já reparou? Tem dragão, tubarão e não tem dinossauro. Ia ser como? Ia ser carne de pescoço, né, galera? Imagina um joguinho desse aqui de, de dinossauro. Caraca! e alegrar nosso dia legal! Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá que o objetivo aqui é ouro, galera. O objetivo aqui é ouro, já consegui 2k de ouro. Beleza, show de bola dessa aí, ó. Vamos aproveitar não um mergulho aqui, galera. Tem uns peixinhos aqui da hora, aqui, ó. Pra gente poder pegar aqui, né? Vamos lá, ó. Peguei aqui, ó. Bafo quente aqui, ó. Show. A gente dá esse mergulhinho aqui e a gente tenta completar aquela missãozinha lá, né, galera? Tenta completar aquela missãozinha lá. Boa, garoto. Boa. E aí, moleque. Isso aí. Sobe direto, tuba. Sobe direto aqui, ó. Já explode esse puta aí que é safado. Esse robôzão aí gosta de destruir a gente. Ele gosta dar marretada na gente, beleza. Show, pega os goblins. Não deixa esses goblins passar. Ih, dragãozinho, é dragãozinho. Não vem, galera. Não vem pro papai. Rapaziada, deixa nos comentários o que, que vai ser aquele dragão. Moleque, tô com a esperança aí de ser uma coisa boa, cara. Na pessoa, dragãozão boladão, mano, cheio de poder. Pessoa, vem um dragão Godzilla, moleque. Aí não, tô zoando, né, galera? Mas tô zoando. Mas a Ubisoft é muito criativa, cara. A Ubisoft é muito criativa. Vamos lá, bafo quente aí, ó. Boa, garoto, boa. Ó, já estamos com 3K de ouro aí. Isso aí é muito importante pra gente, né, rapaziada? Sobe aí, pega esses putos aí por cima aí, ó. Boa, moleque. Taca ali, abrimos aí, ó. E mega, galera. Mega febre, rapaz. Olha isso, moleque. Olha isso. Não sei nem onde que eu tô mais, galera. Tô até perdido aqui por causa dessa mega febre aqui, ó. Não nem se eu vim pro lugar certo, malandro. Não nem se eu vim pro lugar certo aqui, ó. Boa. Vambora aí, ó, Tuba. Desce aqui, ó. Vamos descer aqui. Isso, vamos descer aqui. Show de bola. 6K de ouro. Isso é muito bom. Pega aí o a geminha aí, que é um porquinho gema, né, cara? Isso é da hora, um porquinho gema. Ah, não vai fugir de mim, não, parceiro. Tu não vai fugir de mim, não Tu vem me enfrentar e depois quer correr Não dá, não, não dá, não Vambora aqui, ó Boa, vamos voltar, vamos voltar pro outro mapa Agora lá do outro mapa, galera Agora do outro mapa lá Porque eu acho ele muito mais florido, galera Muito mais florido Então a gente vai aqui, voltar lá A gente vai sempre fazendo uma brincadeirazinha aí, né, galera Sempre vai fazendo uma brincadeirazinha aí Boa, molecada Vamos que vamos, vamos que vamos Tuba, pega esse dragão aqui, ó Caraca, quase que ele mata a gente, cara Quase que ele mata a gente Uh, podia vir a febrinha agora, hein, galera Podia vir a febrinha agora Beleza, show, ele bateu na gente Que safado, antes de morrer ele bateu na gente, cara Pega aí, ó Caraca, a nossa vida foi pro Beleléu, mano A gente tem que ir pro outro lado A gente tem que ir pro outro lado lá Antes que a gente caia aqui fedendo, moleque Ai, dragãozinho, papai Deu certinho, galera Deu certinho, dragãozinho Ah, eu tentei sair da bomba aqui Morri, galera, morri Tamo de volta, galera Tamo de volta, show Opa, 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 pega aí, ó Caraca, esse dragão aqui é bolado, né? Ele é chato, é enjoado, moleque É enjoado ele Ih, a bomba, quase que eu na bomba aqui, galera Mas vamos lá, vamos pegar todo mundo aqui, ó Show Essa bomba aqui é sinistra, hein, galera Essa bomba tem que passar por cima aqui Pra senão a gente dá ruim aqui, ó Boa, vou até, vou até bater nela aqui Pra não dar ruim pra gente depois, tá, galera? Vambora Boa, garoto Ih, moleque, como a gente queima geral Olha como a gente queima todo mundo, moleque Boa, parceiro, boa Isso aí, ó Desce aqui pra gente pegar o setor da Rebruxa. Vamos pegar o setor da Rebruxa aqui que é tudo nosso, moleque. É tudo nosso. Boa, garoto boa. Isso aí, rapaziada, isso aí, pega todo mundo. Desce aqui, vamos pegar aqueles robôzão lá bolado. Toma seu puto, não vai vale nem vai tentar nem levantar o porrete tuba, malandro. Se levantar, e cair no bombom aqui. Cara, não lembro de ter bomba aqui não, hein, galera? O jogo já tá pelando aqui, né? O jogo já tá pelando, beleza, show de bola. Pega ele ali, ó. Esse dragão aqui, ele duela legal com a gente, cara. Ele duela legal. E com Umbra ainda pior ainda. Com Umbra, ele. Opa, peguei aqui, ó. Coletei aqui um baúzinho. 7k de ouro, moleque. 7k de ouro. Vambora, vambora. Vamos lá, sem dó nem piedade. Pega a bruxinha aí, ó. Show, show de bola. Boa, vamos subir por aqui. A gente vai lá no outro setor lá. Ah, cair na bomba, cara. Que isso, eu não acredito. Pega ali, ó, ah, dragãozinho. Opa, outro baúzinho aqui, ó, boa, garoto, boa Outro baúzinho aqui, mas vou morrer, cara, aquela bomba ele me distrai, me, me, me ferrou o plantão, né, galera Ferrou o plantão Toma de volta, toma de volta, rapaziada, toma de volta aqui Beleza, vamos lá, não gasto gema, só utiliza a propagandazinha, tá, rapaziada Morreu, utiliza a propaganda, morreu, utiliza a propaganda Não gasta a gema, principalmente aqui, né, galera Principalmente aqui. Mais tarde eu vou soltar um vídeo aí de como conseguir gema, galera. Como tuba consegue gemas aí no jogo aí. E eu consigo comprar meus tubarões, meus dragões aí, ó. Quando precisa aí, entendeu? Vou estar tá mostrando pra vocês aí. Eu sei que tem muita gente que sabe, mas tem muita gente que tá começando no um jogo. Não sabe qual o esquema, tá? É muito simples, muito fácil, tá? E vamos que vamos, tá? Vamos que vamos, porque o couro vai comer, a cobra vai fumar. E moleque, rapaz. Setorzinho aqui é maneiro, né? Setorzinho aqui é maneiro. Show, show de bola. Vambora, tuba. Pega aí, ó. Ih, moleque. Morreu, hein, galera? Morreu aqui, ó. Tá vendo a luta como é que é, é assim que tem que ser, cara. Até os jogos de tubarão tem que ser assim, cara. Tem que ser carne de pescoço mesmo, cara. Peguei um que ali. Douradão ali. Nem sei que parada é essa dourada que eu peguei, malandro. Nem sei, ó. Desse dragão aqui não dá, né? E ela bateu na gente, safado. contra assim, o turbo, né? Aí ele se aproveitou, né? Ele viu. E ela tá subarão, tá sendo tubo. Vamos pegar ele. Beleza, beleza. Taca ali fogo em todo mundo aí, ó. Taca ali fogo em todo mundo aí, ó. Boa, garoto. Boa. Vamos descendo aqui, ó. De boa. Suave na nave. Queimando todo mundo aí, ó, galera. Queimando todo mundo aí. Boa, garoto. Isso aí, ó. Pega essas borboletas aí. Caralho, não. Sacanagem, não. Esse ambiente aqui é o mais pica do jogo, cara. A iluminação dele é sensacional, cara. É sensacional mesmo. Beleza, todas as moedinhas que tiver aqui a gente vai pegando, tá, galera? Vai pegando porque parece aqui tá de dia, mas é por causa dos vagalumes, tá, galera? Vagalume, beleza? Ó, vambora aqui, passar pro lado de cá, beleza? Pegamos aqui, ó, um. Ó, os peixinhos, galera, ó os peixinhos. Qual, qual os peixes diferentes que tem aqui, galera? Vocês sabem aqui que tem aqui? Tem, eu peguei uns aqui jogando, cara, mas eu não consegui identificar, não. Entendeu? Sinceramente, eu não consegui identificar porque. Tava muito escuro, tá, galera? Eu vou morrer, galera. Não tem jeito. Aquela rebomba ferrou comigo, mano. Vamos lá, vamos lá. Pega aí, ó, tudo. Já era, parceiro. Já era. Pega aí, moleque. Pega. Pega o dragão, pega o dragão. Ah, esse dragão aqui, peguei. Não, esse daqui eu faço. Não é difícil, não, tá, galera? Esse eu faço. Caraca, consegui, mano. Consegui sobreviver aqui, cara. Na moral, consegui sobreviver aqui, eu quero sair daqui, ó. Eu quero sair daqui pega. Sobe, tuba, sobe. aqui, ó. galera Caraca, a gente sai daqui, mano. Deixa eu ver aqui no mapa. Vamos ter que ir direto. É, vamos ter que ir direto subir de novo, cara. Tem que ir direto aqui, mas eu não vou conseguir chegar lá, não. Não deu, rapaziada. Então deixa nos comentários aqui que vocês acharam daquele novo dragão que tá chegando, rapaz. Porque o couro vai comer, a cobra vai fumar. Eu espero que tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração. Fui.